Não obstante o sucesso que fizeram. Mas muito bem. Vamos tocar uma outra música. Eu estava ali atrás tentando treinar a pronúncia. Meu Jesus. Mas falando que é If Thou Be Near. Significa algo para mim. Se estivesse mais perto. E ela deve ser uma composição de Johann Sebastian Bach, que na sua época também não foi um compositor muito famoso. Pelo contrário, ele era tipo um, até bem ultrapassado. Os compositores da moda naquele período barroco eram muito mais o Telemann, muito mais o Corelli, muito mais o Händel, que chegou a ser convidado para trabalhar na Inglaterra. Então o Bach não era um compositor dos mais populares, mas ainda assim construiu uma obra tão significativa que hoje se atribui a ele um dos pilares, né, dessa música. Então vamos tocar essa peça, o arranjo do monte.
Uma coisa diferente quando você ouve uma música feita com a mente desse desde quando ela é de outro
Vamos tocar uma outra peça. Ele chama-se Keep My Saving Grace, que também compõe uma cantata, né? E as cantatas eram peças vocais também, compõem muito do orquestra. E muitas vezes, para quem trabalhava a serviço de uma igreja, de uma noite, de uma capela, de uma casa de bar, tinha sempre que apresentar essas peças quase que semanalmente. Vivaldi passava por isso. Ele tinha que compor, apresentar uma cantata a cada semana. Obviamente, ele reutilizava material, né? Os pulos dele lá, toda semana se chegar para contar para a próxima. Mas mesmo assim, um tempo muito curto, né, para você pensar. Mas as pessoas davam jeito. Hoje em dia, no tempo do WhatsApp, é que a gente ia ter tempo para fazer isso, mas naquela época se conseguiu. Eu acho essa peça muito bonita. É um arranjo do J. Watts, que é turista, né? Foi turista do Canadian Bread, que tem uma metade muito famosa no Canadá. Que até hoje funciona. Está tudo bonito, se eu souber se está.
ela faz parte de uma suíte, Battle Suite, um compositor da Renascença, um período anterior, feito um barroco nesse que nós contemplamos agora nessa primeira parte. Um compositor chamado Samuel Scheid. É interessante notar essa peça como é um efeito de dinâmica. Né? Hoje em dia a gente usa com muita clareza, com muita clareza de propriedade, a questão da dinâmica, já como um conhecimento adquirido, né? Já treinado, já feito há muito tempo. Mas em algum momento não se tinha essa noção. O piano, o forte, o mais forte, né? Tinha ainda tentado para isso. E aconteceu um fenômeno interessante, notadamente uma catedral na Itália, de São Marco, Veneza, como eu falei agora, onde alguém começou a perceber que os coros eles respondiam, né, entre si, na mesma peça. Então, uma pessoa que estava mais próxima desse coro ouvisse o coro aqui com um volume mais alto, mais forte. E aquele que respondia à distância soava mais baixo. Então, esse efeito despertou em alguém essa percepção de que havia uma coisa ali que podia ser trazida para a música, né, com consciência, não apenas por um efeito físico dessa natureza. Então, essa peça mostra um pouco desse efeito aqui. Eu imagino que na época em que ela foi composta, lá na Renascença, ainda não se tivesse tido essa noção. Né? Mas é que o Philip Jones, que é um músico, acho que é trompetista também em inglês, responsável por um dos conjuntos mais notórios de metais do século passado, foi muito feliz na época do arranjo dessa peça. Então chama-se Galhar Catalha. Francês chamado Jean Bellon. É isso, Jean Bellon.
descobriu agora uma série de, acho que 12 quintetos dele. E mais tarde, o Victor Ewald, um compositor também europeu, da Rússia, escreveu 4 quintetos com instrumentos parecidos com esse aqui. Na verdade, eram 2 cômodos, como esses dois instrumentos aqui que a gente usa, que eles são ligeiramente diferentes do trompete, não só pela forma, mas especialmente pela maneira como é construído. Porque aqui tem uma relação de tubos cilíndricos e tubos cônicos, né? Isso causa diferença importante. Os dois são basicamente da mesma afinação, mas eles apresentam essa diferença. O Ewald escreveu um conjunto mais ou menos assim. Então, tinha 2 cônicos. Esse instrumento responsável pelo alto não era uma trompa, e sim um alto corte. O instrumento também é mesmo da configuração. É um instrumento cônico e cilíndrico. O trombone também de direção marina. E a tuba, eu acho que era um instrumento como esse, que é também essa mesma configuração. Mescla entre tubos cilíndricos e cônicos. Uma proporção maior para os tubos cônicos. Aspecto técnico, ninguém vai lembrar disso. Eu já estou falando que nós não queríamos. Então, eu quero dizer que essa peça do ano que vem, do compositor americano chamado John Chita, é uma peça originalmente escrita para essa formação. Já era da década de 60, do século XX, e chama-se Esquerdo.